Bom, gente, venho com mais um vídeo, tá? Que vídeo é esse, seu Montanha? Vamos ensinar a fazer as setas, as flechas por estilingue. Estilingue, slingshot. Ok? O que é isso aqui? Isso aqui são raios de bicicleta duplo. Porque o Indy Moderno tem um canal lá, também ele indicou outro canal, que faz com raio de moto. E como eu uso meu estilingue com garrote, com a goma fina, aí eu fui pesquisando aí e testando, cheguei nesse aro aqui duplo de bicicleta. Isso aqui eu consegui de graça, tá? Eu pedi, ele me deu os nípios, né? O nome dessa pecinha aqui é nípio. E aí nós vamos estar ensinando agora como eu faço essas flechas para slingshot, tá ok? Me acompanhe. Então, gente, tá vendo? E aí, ó, você vai rosqueando aqui, aí tira um, deixa esse aqui de lado, aí depois tu vem aqui, ó, é bom com o auxílio de alicate, alguma coisa, tu vai apertando mais ele, vai apertando até sair a ponta aqui, aí ele vai ficar igual esse aqui, ó, viu? Isso aqui depois tu aperta e afrouxa, enfim. Eu estou usando uma luva, o ideal é você usar uma luva para não acontecer nenhum acidente. Aí nós vamos usar aqui, mostra quem é a princesa, ó. Isso aqui é, esqueci o nome, Bicarbonato. ah tá, bicarbonato de sódio. Aqui uma cola, ela cola bem pra caramba, se você puder fazer com outra mais baratinha. Um rolo de linha. Aqui uma trena, um alicate. E claro, né? Os aros duplos. Que eu faço com aro duplo. Eu quero fazer umas três flechas, mas eu vou fazer só uma. Pra gente ter uma noção. Como é que se faz, como é que eu faço, na verdade. Aí pronto, eu já rosquei aqui, ó. É, por que que eu vou precisar da trena? Porque todas as setas aqui que eu faço, que deu muito certo, que eu fui orientado lá, como eu falei, né? Eu assistindo os vídeos, ele chegou a comentar, ele fazendo do jeito que ele faz lá, deu muito certo para mim, do Indy Moderno, 15 centímetros. Então por isso que eu vou precisar da trena. 15 centímetros. Passar um pouco mais, tá? Não tem importância não. 15 e meio. Aí o alicate é para eu poder marcar esse 15,5. Eu venho aqui com o alicate. Pronto, já marquei, tá? Dá para cortar com alicate também se eu quiser. Só que eu já tô com a maquita aqui, eu vou botar meu óculos de proteção. Pronto, tá colocado, já tá marcado aqui, ó. Também vou ter um copo de água, para copo com água, para ele poder, vai que você sem luva bota a mão, você pode se machucar e se queimar. E aí agora nós vamos fazer aqui a ponta. Tirei, peraí. Aqui eu tirei
toda a resistência aqui da ponta para ela ter uma boa penetração, tá? Aí agora nós vamos fazer a fisga. Aí eu estava reparando aqui, para a fisga ficar boa, não ficar muito saliente. Tá vendo aqui, ó? Eu preciso que ela entre um pouco aqui. Tá vendo? Ela entrar aqui para poder ficar uma fisga boa. Meu puxador também. Vamos lá fazer isso agora. É, esse disco aí pode ser qualquer disco. Não, esse disco é de cortar ferro. Tem um disco de para cortar diamante, que é para cortar de maqueta, né? E o disco para cortar ferro, que é esse aqui, que eu também amolo, faço tudo. Mas se você tiver um outro aí, melhor ainda. Com cuidado aqui. Olha lá, tá vendo, ó? Encaixou um pouquinho. Mais um pouquinho. Precisamos que ela encaixe assim. Aí. Na hora de amarrar aqui, vou abrir mais um pouquinho. Mais, tá vendo? Isso aí. Preciso que ela encaixe assim. Lá? Agora eu faço isso aqui para não queimar a mão. Isso que a gente precisa, que ela encaixe assim. Viu lá? Agora, deixa eu pegar aqui, que eu ia deixar ali, mas não, que eu vou tirar a luva, que a gente vai fazer outra situação agora. Outro trabalho. A gente vem aqui agora, corta mais ou menos, tá? Não tem tamanho certo não. Tu não cortou completo pra não voar, pra não cair no meu pé. Não acontecer nada disso. Vou deixar aqui um pouquinho pra esfriar, vou tirar a luva. E agora a gente vai fazer a amarração. A gente não vai trabalhar mais com corte não. Deixa eu ver se tá frio aqui. Tá frio. Agora a gente vem aqui, ó. Tá vendo? Tirei um pouquinho, deixa eu tirar o óculos. Um pouquinho. É aí que entra essa linha aqui. Aí você segura na ponta dela assim, puxa um pouquinho. Tá vendo? Aí vem aqui, encaixa isso aqui. Que seria a fisga. Aqui é a fisga e o puxador ao mesmo tempo. Aí. Um pouquinho de trabalho, um pouquinho de dificuldade, mas tudo bem. Aí você vem aqui, ó, vai enrolar aqui e tentar prender essa fisga aqui. Faz bem devagar pra comer. Oi? Enrola bem devagar pra poder entender Ah, onde tá tá. enrolando. Aqui, ó. Eu tô tentando enrolar e segurar a fisga. Pera aí, deu ruim. Deixa eu encher um pouquinho dentro. Ela é lisinha também, gente. Aí, se quiser aprimorar e fazer melhor, não tem importância não. Aqui a gente não é o dono da razão, não sabe de tudo não. Aqui tá escorregando um pouco, acho que pegou agora. Continua, tu não para não, de enrolar não. Fisga, tá vendo? Tá segurando a fisga. Segurando. Continua. Pera aí. Sem ter o cuidado só para não sair aqui. Conforme você vai fazendo pressão, ela vai ficando em pé. Mas isso não se preocupa não, que depois, conforme tu vai enrolando para cima aqui, tá vendo? Ela vai tomando a posição. Ó, como é que tá ficando maneirinho. E aí, eu quero parar de fazer isso.
O seu Montanha, enrolei demais. Como é que eu faço? Eu faço isso aqui, ó. Ah, dou um nó cego. Aí. Eu dou um nó cego com a linha aqui, com a própria linha. Pra poder ela não correr, não sair. Aqui, ó. Dou um. Dá mais um. Aqui. Passo por dentro do outro. Eu vou dar mais um. Que a linha não sai. Aí, se eu precisar cortar alguma coisa com a tesoura que eu não peguei, que é bom ter. É. Depois eu corto, mas é bom você ter uma tesoura também. Ó, viu? Só que eu não vou ficar com esse tamanho todo de fisga, não. Ó, deixa eu deixar aqui rapidinho. Vou lhe pegar uma tesoura. Aqui, ó. Tesourinha. Cortou aqui. Cortou aqui. Não? Agora, bicarbonato de sódio, ó. Vem com a cola. Joga. O fedorento tá aí, mutante. Tem potencial, não. E cá o cola. Até pingou. Aí, bicarbonato de sódio é isso aqui, ó. Uma espécie de solda, tá vendo? Faz isso. Aí agora o que que eu faço? Já fiz a parte da frente, não terminei ainda não. Eu venho aqui, ó, e aperto um pouquinho, faço esse movimento para ele dar essas mordidas, tá vendo? Aperto um pouquinho, faço esse movimento. Mas por que que tá fazendo isso, então? Porque eu vou enrolar a linha aqui. E isso aqui vai ser que eu vou puxar a seta. Vai ser meu puxador da seta. Parte traseira da seta. Ou da flecha. Aí a gente vem, ó. Faz o mesmo processo. Só que agora eu vou fazer diferente. É que eu vou enrolar bastante. Vou fazendo isso aqui, ó. Né? Agora é só enrolar. Fica uma bolinha para poder ter firmeza na hora de puxar. Aí aqui, ó, eu já enrolei, já completou já. Eu venho aqui. Rebento de qualquer jeito, tanto faz, desde que eu tenha um pouquinho de linha para poder dar os nós. É a mesma coisa que eu fiz ali. Vem aqui, dá um nó. Para não correr mais. É o fechamento aqui do negócio. Aperta, isso aqui é uma linha forte, mas eu fiz uma ali até com linha de pipa, que eu achei ali na frente. As crianças tá soltando pipa, acho que peguei no chão. Tanto faz com cerol, seja lá o que tem. Por que que eu botei isso aqui? Para que a ponta fique sempre mais pesada. Tá fedorento assim, a gente vai dar um jeito ali, vai ficar legal.
Agora eu venho com a cola, dou aquele, passo aqui daquele banho de cola maneiro. Vou exagerar aqui. Não tem importância não. Aí, passa aqui. Ah, pó de ferro. Tem pó de ferro, então passa pó de ferro. Se você quiser, mas é bom passar pó de ferro mais na ponta dela. Já secar um pouquinho, cola rápido, seca rápido. Você vem, tira um pouquinho o excesso. Aqui eu não passo não, tá? Eu até esqueci de falar. Mas o ideal é ter uma lixazinha. Mas aqui eu não passo não. Aqui eu deixo áspero mesmo. Que tem que ser áspero. Que aqui tem que ser rumo. Você solta a hora que você quiser. Não é sair sem você estar esperando. Pô, seu Vantan, ficou esquisito aqui. Ficou. A gente dá acabamento. Mais um pouquinho de cola. Ou linha também, se quiser. Botar mais linha. E bicarbonato. Deu aquela preenchida bacana. Agora, pera aí, rapidinho. Aí, ó, uma lixazinha fina. A minha é 320. Se tiver, hein? Dá uma moralzinha. Deixar para vir. Quase pronto. Agora eu preciso dessa figa, mas não preciso dela toda tão grande assim. Aí eu vou botar aqui no óculos. Dessa vez não vou botar luva não. Aí eu vou. Vou cortar o excesso. Bom que é fisga, tem a menos resistência para entrar. Aí o ideal é que você faz isso aqui, ó. Já. Ainda não tá acabado ainda. Só que esse lado aqui, mostrar para vocês. Esse lado aqui que vai a corda. Então essa ponta aqui não pode estar afiada, senão vai roendo a corda. E se você está esperando, pode arrebentar. Aí você faz isso aqui, ó. Aquele acabamento. Bom, gente, tá feito a seta. Bom, gente, é isso aqui. Seta pronta. Boas pescarias, tá? Espero que você tenha gostado. Deixe seu like aí. Compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal. Até a próxima e fiquem com Deus.